Gabriel já trouxe ali a caminhonete de cana. Bom dia, Chico! Cana, acho que é Lapier isso aqui. Napier, Lapier. Vê lá como é que fala direito. Olha aqui. Ô, Gabriel! Ô, Gabriel! Isso aqui é Napier? Não, não corta aí, não, Chico. Hã? Isso aqui é Napier? Olha que galinha bonita. Franga, né? Franga, frango. Estão escutando um bichinho ali? Que legal. Uma toma da outra e no fim ninguém come. Vou mostrar mais algumas coisas. Tem mais Napier reservado aqui, estocado. Os porcos que nós já mostramos outro dia. Ele tem mais galinha, quer ver? Vamos ver se tem mesmo. Ainda tem. Deixa eu subir aqui. Olha lá. Tem um buraquinho lá, ó, que elas saem pra comer capim do outro lado. Ai, que coisa gostosa, gente, a vida da roça. Delícia, delícia. Vida da roça é a minha vida. É o que está dentro de mim. Não estou vivendo ainda,
mas estou vivenciando. Digo isso porque não estou na roça, morando naquilo que é meu, mas tendo a oportunidade de estar nos sítios dos amigos, já é grande coisa. Que tem um pé de limão carregadinho, olha que coisa mais linda. Olhando essas maravilhas da roça, gente, isso mexe com a minha alma. Ele tem uma vaquinha. Não sei se dá pra vocês verem. Olha o porcão, veio dar boas-vindas. Oi! Você é um porco ou uma porca? Oi? Tudo bem? Ai, deve estar muito gostoso sua comida aí. Acho que a galinha botou ali. Dizem que a galinha que canta é dona dos ovos. Quisera eu achar onde ela botou. Vamos ver se é aqui. Não morde minha mão. Senta aí, senta. Senta, não morde minha mão. Não é pra morder minha mão, hein? Se morder, vai apanhar. Ô, Cis, fala aí que esse cachorro foi abandonado. Quem sabe parece o Brumbilho. Dona Nélia tá falando que esse cachorro foi abandonado. Mas foi abandonado, deram um nome pra ele agora. E já estão cuidando dele. Você acha que vai querer ir embora, Dona Nélia? Esse aqui, é o Bentão. Esse é o Bento. Ei, bem cuidado desse jeito. Tá recebendo carinho aqui. Tava abandonado, cheio de carrapato. Cheio de espinho de urixo pra boca. É, cheio de espinho de urixo. Foi dado um trato no cachorro pra querer ir embora daqui. Desce agora, desce, desce. E ele gosta, né, Malá? Vem, Bento, aqui. Vai. Vem aqui, Bento. Ele gosta, Bento, do Mauri mesmo, né? Gosta, gosta do Mauri. Que coisa, né? Imagina desse aí. Imagina desse. Tem uma bicheira na boca. Tava cheio de bicheira aqui na boca. Aqui. Abre a boca aqui pra nós ver. Aqui assim, ó. Aqui. Vem aqui. Quietinho. Ó. Abre a boca. Abre. Aqui quietinho pra nós ver. Aqui assim, assim, só. Tá tudo cheio de bexiga aqui assim, ó. E agora, curadinho, bonitinho, você acha que vai querer ir embora? Vai nada. Tomou acho que 5 injeções já. Então. Olha como é que gosta. Gosta tanto que até incomoda, né? Incomoda. Tem que amarrar. Tem que amarrar, senão vocês não trabalham. Senta aí, velho. E esse aqui, qual é o nome dele? O Pirulito? Pirulito. Esse é o Pirulito. O Pirulito foi enfrentar uma capivara. Vem cá, Pirulito. Vem. Vem cá, Pirulito. Vem, Pirulito. Vem cá, Pirulito. Ah, ele correu. Quero contar a história dele, mas não deixa. Ele foi enfrentar a capivara levou metade da boca dele fora. Gente, apesar de que eu sei que vocês conhecem a propriedade do seu João e da Dona Nelly, mas eu quero, nesse momento, mostrar que o lugar aqui continua lindo, porém, devido estar seco demais, porque não tem chuva, infelizmente está assim, ó. Nós precisávamos de água, meu Deus. Aqui tem que cair água. A roça precisa de água. Sem água na roça, a coisa fica difícil. Essa é a verdade. Olha, tem um barulhinho ali. Deixa eu ver o que está acontecendo. Ai, gente. O filhote de um canarinho. É, o duro é conseguir ver nesse pé de jabuticaba. Ah, tô vendo, tô vendo, tô vendo, tô vendo. Deixa eu ver se eu consigo focar. Consegui! Eilo ou Eila. É, negócio de Eilo e Eila. Olha lá, é um filhotinho, tá pedindo comida pra mãe. Só que a mãe saiu, deve ter ido buscar comida pra esse meninão aí, ó. Que bonitinho, ó. Fazendo uma limpeza no corpo, nas penas, olha lá.
calma, que tranquilidade, né? Deixa eu ver se eu acho a mãe agora. Achei o pai. Quer dizer, achei, mas já foi embora. Cadê o papai dele? Olha lá o pai dele ali, ó. Eu sei por conta das cores das penas. Olha que bonitinho. Esse é o pai. A mãe deve estar por aí procurando comida pro filhotinho. É um casal, tá cuidando do meninão. Que gracinha lá. Ainda bem que a lei protege esse passarinho. Agora não pode mais vender, né? Como antes. E só achar a mãe agora. Agora que eu consegui achar a mãe, gente. Minha mãe não tá nem com a molecada não. Estão pedindo comida e ela tá ali de boa. Se limpando também. Ela é menos colorida que o macho. E como sempre, na roça... Opa, faz isso não. A gente tem... Ela ou ele bicou a outra. O cachorro veio e dá uma pegadinha nela também. Deixa eu ver onde é que tem mais galinha por aqui. Tá escondida por aí. Ô pirulito. Meus amigos, uma vez um pregador disse que o amor conquista tudo, né? Esse animal aqui, ó, dá pra poder ver que ele é dócil. Se não fosse dócil, eu não estaria passando a mão. Só que ele estava num canto e eu fui fazer um carinho nele. Ele não gostou, não. Ele levantou, deu aquela arrepiada assim. Aí eu falei, vou conquistar você devagarzinho, não vou ter pressa. Até que eu fui chegando. E nunca se dá a mão com a palma voltada para o animal. Sempre com a costa da mão. Aí ele sentiu meu cheiro. Aí eu passei a mão nele e fui embora. Mas isso porque você não tem medo, porque eu nem com as costas da mão eu vou. Não, mas você não pode demonstrar medo, senão o animal consegue se sentir. Aí eu passei por ele, fiz um carinho de leve, fui embora. Aí voltei, fiz outro carinho de leve também. E ele meio assim, agora ó, tá vendo? Como é que é? O amor conquista as feras. E é, tem jeito de ser caçador. Bonito que só ele, ó. Agora tem outro aqui, tadinho, ó. Tá aqui olhando. Esse aqui é o Baruque. É o Baruque. Esse aqui eu não sei o nome dele. Já é mais dócil. O Baruque já é mais dócil. O Baruque já é mais singelo. Eu conquistei o Baruque já faz tempo também. Só que o Baruque é daquele que gosta de ficar lambendo, sabe? E eu não sou muito chegado em lambida de cachorro, não. Aí, ó. E o Baruque, ele é meio... Sabe o que, gente? Ele é meio encrenqueiro. Ele não pode... Eu tô acariciando aqui, ó, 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 ó. Ele é ciumento. Ele é muito ciumento. Ó, vai, Baruque. Deixa ele quieto, Baruque. Deixa ele quieto. Não vai brigar com ele, não. Não vai brigar com ele, não. Tá bom? Tá, abaixa aqui. Baixa. Não, não. Senta. Senta, Baruque. Não sou um bom treinador, não. Senta. Deixa eu pegar esse pé de cabo, senão eu vou acabar esquecendo. Não. Baruque. Não, Baruque. Não, Baruque. Mas eu vou falar, viu? Tá vendo, mas ele é igual de encrenca. Deixa quieto, Baruque. Thank you.
Bom, gente, estamos voltando para nossa casa. Não conseguimos terminar tudo o que tem que fazer na Dona Nelly, mas deixamos já bem adiantado. Aos pouquinho nós vamos chegando a finalizar aquilo que ela tanto precisa. Então, estou gravando agora para mostrar para vocês a nossa volta para casa. Um pedacinho só também, né? E assim que Deus preparar, nós vamos retornar para fazer mais um trabalhozinho aí pro seu João, pra Dona Nelly, que são merecedores de todo o nosso carinho. E tá seco, viu, pessoal? Tá seco, acho que por aí também tá seco, né? Tá precisando de chuva, essa terra nossa tá clamando por água. Nem diz o caipira, meus bens tá até seco, né, meus lá, meus bens. Agora chegamos na cidade, e quando a gente chega na cidade também começam as preocupações, né? A cidade tem outra realidade? É, outro clima, outro jeito. Cidade grande igual a Limeira é. Pessoal da Guarda Civil. Mas não conhecia o motorista lá. O guarda de carro. Não sei se ele vai ser aposentado já, tá aí trabalhando aí. Sim, é Romo, é Rota Municipal. É Romu? É. Honda. Romu. É. É Honda Municipal? Honda Municipal. Rota? É. Honda Municipal do Mineiro. Motorista lá, Madalena, ele trabalhava na câmara comigo. Aí um dia ele foi sair, né, na perseguição de uns camaradinhos lá, ligaram lá e saiu. Porque ele saiu com a moto era nova, a moto era nova e alta, e ele estranhou ela. Ele saiu, ele não deu conta de fazer uma curva, caiu dentro do rio. Aí perdeu a arma, perdeu... Não, caiu no rio mesmo, no rio Tatu. Depois nem ficava dando risada, né? Só via nego tirando sarro nele. Porque ele ficou um cara cheiroso, né? A pessoa nem viu, né? Hã? A pessoa nem viu. Viu? Tá paradinho lá?